Galera, tá aqui, ó. Pra você ligar o seu som do computador no módulo. Tem aqui, kit multimídia da Bomber. Certo? Aí, ó, kit multimídia. Módulo Spirit de 5 canais. Modelo SP5000. 2 canais aqui. Positivo, negativo e remote. 2 canais para caixinha, que no caso eu utilizei para ligar nessas caixinhas aqui. Mas esse módulo aqui no caso eu estou usando os 2 módulos, mais a fonte de 300 watts, mais o CD player, uma caixa dotada paletada de 12 polegadas, com falante de 300 RMS da Unilike, bobina dupla. Como você pode ver, é uma gambiarra do caramba, mas fica legalzinho. Só para você testar. Aí aqui você vai pegar positivo da fonte, abastecer o CD e esses 2 módulos. Abasteceu isso, jogou positivo para os 2 módulos e para o CD. Pega o negativo, o preto, junto com o verde, para ele manter ligado. Pesquisa no Google que você vai ver que é isso mesmo. Preto com verde. Tá aqui. Mesmo esquema. Positivo para o som, para os módulos. Negativo para os módulos. É a mesma coisa. Você tem que ligar os 3 juntos ao mesmo tempo. Aí você vai pegar a entrada de áudio para as caixas, para os alto-falantes, no caso, acústica. Daqui você vai ligar na saída acústica do som do seu PC. Nesse lado aqui é a mesma coisa. Vai pegar esse fio e ligar nessa outra entrada. Nesse caso só, no caso de 2 módulos. Se você for ligar em um, é o mesmo esquema, a mesma coisa. Não vai ser tão complicado. Como no caso no é o 2, eu pego a saída de sub daqui e vou ligar na entrada de áudio desse módulo aqui. Para no caso, como vai ser low pass, passar abaixo, estará ligando aqui. Aí o grave vai sair bem mais forte. Aí, por exemplo, quando você for ligar o som, você não pode aumentar ele muito. No caso aqui, eu posso aumentar só até aqui, porque senão ele começa a chiar e fica muito ruim. Ele vai começar a querer distorcer. Então, para perceber a quantidade que eu posso aumentar aqui, daqui até aqui. Se eu aumentar para cá, esquece. Para mim fica muito ruim. Se você, no caso, utilizar 2 fontes, é melhor ainda. Ou utilize uma bateria de carro, que você não vai ter problema. Como você pode ver, positivo, negativo, fio remote. Positivo, negativo, fio remote. Só que eu só não vou ligar esse som agora porque já está muito tarde, não dá pra fazer barulho. Mas eu farei outro vídeo com esse som ligado para você ter uma ideia. Ah, e detalhe, se liga